Olá, tudo bem? Boa noite a todas, a todos e a todes aqui presentes no nosso evento, mais um dos eventos promovidos pela pós-graduação em educação da Universidade Federal do Paraná, chamado Sextas na Pós, Conversa com Professores. Eu sou a professora Loriane, e estarei aqui essa noite com a professora Ana Karina, professor Josafá, professora Lídia Weber, para conversar com vocês um pouquinho sobre pesquisa aplicada na formação docente e educação familiar no Brasil, desafios e possibilidades. Eu vou me descrever e, em seguida, eu vou me apresentar rapidamente e convidar a professora Ana Karina, o professor Josafá e a professora Lídia para aparecerem aqui, dar um oizinho para vocês. E também fazerem a sua apresentação, e em seguida daremos seguimento às nossas falas, né? Temos então nós quatro, traremos algumas perspectivas das pesquisas que temos desenvolvido, no intuito de contribuir com a formação docente e a educação familiar aqui no Brasil, bem? E aí em seguida nós teremos um tempo para conversar, para responder as perguntas, interagir com vocês, certo? Então, eu sou a professora Loriane, eu sou uma pessoa, uma mulher branca, estou levemente maquiada, quase imperceptível, tenho cabelos escuros, estou vestindo uma blusa florida com uma, fundo preto com uma estampa florida, estou com um leve gargantilha, usando óculos, e ao meu fundo tem alguns ursinhos, um quadro com mapamundi e um armário com bugigangas penduradas. Então, eu sou a professora Loriane, sou pedagoga e professora do programa de pós-graduação em educação. Trabalho com as questões de bullying, convivência ética, clima escolar e institucional. E hoje vou conversar com vocês um pouquinho sobre essas pesquisas que eu tenho desenvolvido. Nós temos a participação, inclusive, aqui da Cristina e da Carla, que são discentes do programa de pós-graduação em educação, que estão nos ajudando nessa mediação, né? Vão ficar atentas, às falas, às atividades, as menções de vocês no chat, né? Então, vão deixando os comentários, vão deixando as perguntinhas que elas vão organizando e depois nos apresentam no final da fala. Então, Cristina e Carla, muito obrigada pela organização de vocês. Professor Josafá, professora Ana Karina e professora Lídia já estão presentes? Gostariam de entrar aqui e se apresentar? Oi, Ana! Olá, então Oi, Josafá! eu sou professora Ana Karina Stelco Pereira, trabalho com o tema bullying, estudo o tema bullying, sou branca, tenho cabelos castanhos, olhos castanhos, estou com uma blusa azul de frio e estou por volta dos meus 40 anos. E atrás tem um fundo branco, então já aparecem umas ruguinhas aqui que eu tenho que contar, né? É isso. Sejam bem-vindos, vai ser uma alegria estar aqui com vocês hoje. Eu sou Lídia Weber, perdida aqui. Sou Lídia Weber, professora sênior do PPGE. Eu sou branca, cabelos claros. Eu estudo práticas educativas parentais, abandono e adoção. Estou com uma blusa preta. Tenho um fundo atrás cheio de livros, que eu adoro livros, é a minha biblioteca enorme. Atrás de mim também tem um vaso com flores amarelas e azuis e uma bandeira ucraniana, porque eu sou descendente direta de ucranianos e ando bem triste ultimamente. Boa noite, pessoal. Sou Josafá da Cunha, e eu sou negro,
Estou com uma camiseta, isso aqui foi para mostrar aqui. O Sete é um amigo, um artista que fez. Estou com o fundo fumaçado, mas ali tem um pontinho. Aqui, ó, quando eu passo a mão, aparece. Ó, tem uma pipa, é um quadro de uma pipa que o meu sobrinho pintou. E estou com aquela cara assim, de aquela cara da vitória, de quem conseguiu ir na academia 5 vezes essa semana. Ou seja, não, estou meio cansado, mas animado, encorajado por estar aqui, especial com a professora Lídia, que foi minha orientadora na graduação, no mestrado, no doutorado, e com quem eu tenho gratíssima satisfação de poder continuar trabalhando, sendo inspirado, recebendo a mentoria e o apoio. Também o prazer, claro, né, a Ana Karina e Loriane, que a gente, né, trabalha, como eu disse, né, a professora Lídia, então, já a... Eu diria que... A mais antiga, pode dizer. Eu acho que... Não, mas eu queria... Estou pensando quanto tempo a gente, né, trabalha junto. Mas se for contando desde o TCC, uns 16 anos, assim. Então, é um bocado de história, não é? Então, e aqui construindo, né, boas, novas histórias também, junto com a Ana Karina, junto com a professora Loriane. E estudo justamente isso, a questão de como... as relações interpessoais influenciam o nosso processo de desenvolvimento, os nossos processos de desenvolvimento, e como a gente pode intencionalmente construir contextos que favorecem relações positivas. Perfeito, né? Todos nós alegres por poder compartilhar as coisas que a gente tanto estuda, né, Lídia, Josafá, Ana? São coisas que nos movem, que nos inspiram para desenvolver os nossos projetos e depois verificar as possibilidades de intervenção, de melhoria nas escolas, nos ambientes familiares. E é um pouquinho sobre isso que a gente vai conversar aqui com vocês. Então, daremos seguimento às nossas atividades. Eu vou começar a apresentação, e em seguida eu chamo os colegas para continuarmos. Tá? Eu vou pedir a Cristina e a Carla que projetem a minha apresentação, muito obrigada. Então, justamente, eu gostaria de conversar com vocês sobre essa questão que tem sido o foco da minha preocupação nas pesquisas que eu tenho desenvolvido, a questão da convivência, né? A importância de analisar a qualidade, como estão as relações interpessoais nesse ambiente, para pensar a formação docente. Por favor. Eu mesma posso ir passando? Tá, obrigada, meninos. Inicialmente, já convido vocês para conhecerem a página do Instagram, depois eu coloco ali no chat do YouTube, o link para vocês conhecerem lá o nosso observatório. Então, eu sou professora do PPGE e também atuo com a professora Ana Karina no Observatório do Clima Institucional e Prevenção da Violência em Contextos Educacionais, o XARÁ, e lá vocês vão encontrar muitas das nossas produções, dos nossos projetos de pesquisa, dos nossos projetos de extensão, né? Estamos aqui conversando com professoras, professores, né? E todo o material que a gente produz tem esse intuito, né, de ser utilizado por vocês, docentes, para ajudar a prevenção de situações de violência, a resolução de conflitos, melhoria desse ambiente educacional, tá? Então, merchan realizado, vamos lá para as pesquisas. Por favor, meninas. Bom, então, inicialmente, a grande pergunta que me move é pensar qual a qualidade da convivência escolar e quais os desafios que os educadores enfrentam. Eu posso ter essa como uma pergunta norteadora, ou eu também posso pensar em outros aspectos que me levam também a olhar a convivência, certo? Eu posso, já de antemão, pensar
Nossa, na minha escola eu percebo que tem situações de violência, ou que tem situações que os alunos têm dificuldade de resolver conflitos, têm uma dificuldade de acolher a diversidade. Mas eu também posso partir de outras perguntas, como por exemplo, será que os meus estudantes, por que será que os meus estudantes não se engajam tanto nos estudos ou têm dificuldades acadêmicas? Essa dificuldade acadêmica pode estar relacionada a aspectos das relações interpessoais, esse ambiente, esse sujeito não se sente bem nesse espaço, isso pode estar impactando. Ou esses estudantes não se sentem bem, né? Os níveis de ansiedade, ou maior depressão, não se sentem, né? Estão mais altos. Quais serão os fatores que podem estar impactando? Uma das coisas que podem estar impactando é a questão da convivência. Então, eu posso, olhar para a convivência sobre diferentes aspectos, pensando que ela está relacionada e ela impacta no desenvolvimento cognitivo do meu sujeito, no desenvolvimento afetivo, no desenvolvimento social e também no desenvolvimento moral, certo? Por favor. Então, partindo desse pressuposto, tendo a convivência como um objeto central de análise, né, ou preocupada com essas outras questões de bem-estar, de engajamento acadêmico, ou por que que os meus alunos estão evadindo, né? Ao invés de olhar por que que eles evadiram, vamos pensar o que que faz eles permanecerem, ou o que que não faz eles permanecerem, quais são essas dificuldades. Então, olhar para a convivência me permite pensar justamente esses problemas, né? O que que está acontecendo, seja em termos de convivência ou seja em termos de outros aspectos permeados pela convivência, pelas relações interpessoais. E aí eu preciso, é claro que no dia a dia da escola, né, a gente tem um olhar, a gente sabe de muitas coisas que acontecem, só que é preciso um olhar sistematizado para essas questões que acontecem, nesse ambiente. Então, questionários, seja eles escalas validadas, né, ou um questionário que a própria instituição organiza, né, registros, todos esses dados me ajudam a compreender melhor qual que é a minha realidade, porque com certeza a realidade da minha escola, da minha universidade, do meu campus lá, do meu Instituto Federal, é diferente do outro campus do instituto, do outro setor lá da universidade, da outra escola, que pode estar no mesmo bairro, mas com certeza tem uma realidade distinta. Então, olhar esses problemas de convivência, como é que estão essas relações interpessoais, né? Com esse foco de compreender melhor esses aspectos, me ajudam a pensar ações de enfrentamento, né? E aí, com certeza, para esse enfrentamento, eu vou precisar pensar a formação docente, porque muitos e muitos professores e professoras com certeza dirão: ah, eu percebo que os meus alunos têm dificuldade de resolver conflitos pelo diálogo, mas eu não sei como mediar conflitos de outra forma que não seja dizendo para eles o que que eles têm que fazer, né? Eu não consigo, e tem muito problema de indisciplina, mas eu só sei, deixar de castigo ou chamar os pais para conversar. Eu não conheço outras estratégias. Ah, eu percebo que eles estão cometendo cyberbullying, mas eu não sei o que fazer perante essas situações. Então, com certeza, ações de enfrentamento, de melhoria dessas relações interpessoais nesses espaços, elas vão necessitar uma formação constante desses profissionais que atuam com esses sujeitos. Por favor. Então, eu posso partir do seguinte pressuposto: que tipo de convivência escolar eu tenho e que tipo de convivência escolar nós queremos? Com certeza, uma convivência em que as pessoas se respeitam, que as pessoas dialogam, né, que as pessoas se sentem acolhidas, que elas se sentem bem nesse ambiente. Por favor. Pensando nessas questões, nós desenvolvemos três grandes pesquisas, duas bem grandes e uma pontual, para levantar dados empíricos, né? Então, essa análise pode ser feita pela própria escola, como também por nós pesquisadores. Então, assim, em parceria com o professor Josafá, com a professora Ana Karina, com várias pessoas envolvidas, não é só eu, nem né, uma equipe de pessoas desenvolvendo
essas pesquisas que eu vou comentar aqui com vocês, para nos dar subsídios, então, para pensar a formação docente. Então, nós desenvolvemos uma pesquisa na universidade, na UFR, com cerca de 3.500 estudantes, uma pesquisa no Instituto Federal, com cerca de 5.100 e poucos estudantes, né? E essas pesquisas, tanto na UFR quanto no Instituto Federal, foram realizadas lá em 2009, e elas nos deram subsídios para a gente pensar justamente o que esses sujeitos estudantes, né, seja do ensino médio, seja do ensino superior, o que eles pensam ou pensavam sobre o clima escolar, sobre o acolhimento à diversidade, sobre se sentiam seguros ou não se sentiam seguros, situações de valorização pelo docente, o seu próprio engajamento acadêmico, situações de violência, situações de suporte, né? Será que esses estudantes têm suporte da família, têm suporte dos amigos para enfrentar os desafios acadêmicos, as situações adversas que eles enfrentam, o suporte da família, que é tão importante? Então, veja, foram vários indicadores que nós levantamos, né? E a partir desses indicadores, que vocês podem acessar lá pelo Instagram que eu passei para vocês, ou se vocês, inclusive se vocês buscarem, acessarem esse link que está ali, ó, bit.ly, clima, UFR 2020, vocês vão acessar todos os relatórios que foram produzidos dessa pesquisa do clima na UFR. Então, veja, nós levantamos os dados das pesquisas, o Instituto Federal do Paraná, a mesma coisa, foi feito esse link aí no site do IFPR, vocês conseguem assistir o vídeo de apresentação de todos esses dados para a comunidade. Então, todos esses dados produzidos foram devolvidos para a comunidade de forma dialógica, para que essa comunidade, então, os docentes, os estudantes, conversassem sobre esses dados levantados e, então, pensassem estratégias de intervenção. Tá? Eu não vou me atentar aos detalhes, aos porcentagens e tal, porque tudo isso vocês conseguem identificar nesse material que pelos links, por esses formulários, inclusive depois eu posso deixar aqui no chat os links, tá? Depois disso, nós ainda, quando veio a pandemia, nós estávamos nesse processo de fazer a devolutiva para os docentes, para os estudantes, para os coordenadores de curso, sobre esses dados de pesquisa, veio a pandemia, né? E aí, com a pandemia, nós desenvolvemos uma outra pesquisa também, aí foi com professores de ensino, principalmente de ensino médio e ensino superior, cerca de 120 professores do Brasil, não foi pontual, mas a maior parte que respondeu foi aqui do Paraná, sobre os desafios, com a pandemia, o que, em termos de relações interpessoais, você precisa promover, melhorar, aprender para poder se relacionar melhor com os estudantes nesse contexto de ensino remoto e tal, tá? Então, por favor, pode passar. Esse aqui são dados alguns, né, exemplos de dados da pesquisa na UFPR. Então, vejam que tanto em qualquer uma dessas, tanto na pesquisa do Instituto quanto na UFR, a gente levantou dados de que existe situações de violência, existe problema de bullying, de cyberbullying, de desvalorização, problemas ruídos ali na relação do professor com o estudante ou entre os estudantes, questões de poucos ou insuficiente, talvez, suporte institucional, suporte de professores, suporte de pares, suporte da família, questões de segurança, né? Assim como identificamos questões positivas, né? Por favor. E no nosso, na pesquisa também sobre as necessidades formativas, nós também identificamos, veja que as pesquisas anteriores mostravam, na perspectiva dos estudantes, situações concretas, olha, tais problemas acontecem. Aqui a gente pergunta para os professores e eles indicam, dentre diferentes necessidades formativas, como as questões tecnológicas, eles indicam, olha, eu preciso aprender a me comunicar melhor com o estudante, eu preciso aprender a ouvir esse estudante, a angústia dele, eu preciso aprender a me relacionar melhor, porque está pela tela, eu não consigo. Então, as questões de relacionamento interpessoal, diálogo, foram questões que ficaram evidentes, por favor. Então, nessas diferentes pesquisas, nos mostram, olha,
professoras e professores têm necessidades formativas, a realidade nos mostra que existem problemas, né, que existem questões que precisam ser melhoradas, né, não estou dizendo que os professores não fazem muitas coisas, mas que existem coisas que precisam ser melhoradas, né, e por isso, como eu falei lá no início, isso passa pela formação docente, né, para que os professores e professoras possam, então, desenvolver relações mais respeitosas, né, promover um diálogo maior, que as pessoas se escutem, se acolham, não usem de agressão para resolver seus problemas, que elas ofereçam suporte, sejam justas, respeitosas, isso tudo faz parte daquilo que a gente chama de uma educação para a convivência ética. Nós não nascemos sabendo respeitar os outros, acolher os outros, dar suporte para os outros, nós precisamos aprender, e isso tudo faz parte dessa educação para convivência ética, que vai impactar num clima mais positivo, na melhora das relações interpessoais, na qualidade de ensino e na formação cidadã, tá, desses sujeitos, que são os objetivos que a gente prega, né, por favor. E aí, pensando em tudo isso, nós, então veja, todo esse longo caminho de pesquisas culminou com a construção de um programa formativo que a professora Ana Karina vai apresentar para vocês, que é o programa Micélio, Reconstruindo Conexões na Educação. Por favor, meninas. E um desses cursos, desse programa formativo, é o curso de 30 horas para professores, principalmente de ensino médio e de superior, chamado Convivência Ética em Contextos Educacionais. Então, nesse curso, né, a partir de todas essas pesquisas que nos deram base, nós construímos pensando em fornecer para os professores essa possibilidade de pensar em como, então, que eu vou contribuir para promover relações que realmente sejam respeitosas, cooperativas, democráticas, justas, como é que eu posso me relacionar melhor com o meu estudante, o que são valores, né? Se eu quero que eles respeitem, como é que eu posso promover o respeito nas relações, quais são os valores morais, né, que a gente poderia ou deveria promover nesse ambiente, que são contravalores. A gente fala muito em promover a autonomia do estudante. Como que a gente pode promover essa autonomia, principalmente a moral, e, consequentemente, a autonomia intelectual também dos nossos estudantes, para que eles não dependam tanto da nossa ajuda, para que eles saibam que, independente se eu estiver ali olhando, eles vão respeitar o colega, né? Eles vão se respeitar, eles não vão cometer violências. Então, esse curso, ele trabalha todos esses princípios da convivência ética, né? O que é uma convivência ética, valores, autonomia moral, e também os princípios, como é que eu, enquanto um educador, posso promover, então, esse tipo de educação, que promova essa melhoria nas relações, e aí vai conseguir diminuir, enfrentar, cotidianamente todos aqueles problemas que a gente identificou nas pesquisas levantadas. Por favor, então aqui o curso, ele é composto por vídeos, a Ana vai falar melhor, tá? Já vou encerrar, ele tem vídeos, tem um capítulo de um e-book interativo, tem atividades reflexivas, e tá com inscrições abertas, gente, inclusive. Tá? Mas vou deixar a Ana falar mais sobre essas questões, não vou roubar o tempo dos meus colegas. Por favor, meninas. Então fica o convite para vocês conhecerem, né? Aqui está o meu contato. Agora, encerrando, eu vou colocar ali, inclusive, os dados para vocês acessarem, né, as redes sociais do Xará, que assim vocês podem ter acesso a todos esses dados de pesquisa, ler com mais cuidado, e ao final a gente pode conversar com mais detalhes que vocês desejarem. Então, muito obrigada, e passando ali um minutinho, eu passo a palavra para a prof. Ana Karina continuar apresentando sobre o micélio, né, Ana? E muito obrigada. Olá, boa noite. Novamente, vocês são muito guerreiros, sexta-feira à noite, decidi estar aqui com a gente discutindo o assunto, é
Muito legal, estou me arrumando aqui os cabelos, que a gente só percebe quando está se enxergando aqui, que está meio descabelada. Então, pode passar para mim os slides, por favor? Muito bem. Mais um? Ah, ele começou de trás para frente, vamos lá. Estou dando spoiler aqui para vocês. Espera aí, vou passar a voltar tudo. Certo. Então, eu vou contar para vocês um pouquinho sobre a formação Micélio, que hoje nós temos alunos de doutorado, de mestrado, de iniciação científica, trabalhando na avaliação desse programa, e também tivemos vários alunos com bolsas de extensão, de graduação da Universidade Federal do Paraná. E essa primeira dica, porque eu imagino que muitos de vocês estão aqui com interesse depois em prestar uma seleção para um processo de mestrado ou de doutorado, né? Então, a maior parte das pesquisas que a gente desenvolve na linha envolve projetos amplos, né, nas quais vocês vão ter que ir se encaixando, porque hoje no Brasil dificilmente você vai fazer uma pesquisa sozinho, né? Envolve a união de forças para que a pesquisa seja realmente relevante socialmente e cientificamente. Então, hoje eu vou estar contando um pedacinho de uma pesquisa que é muito mais ampla e que envolve diversas pessoas. A Deise é a minha aluna de doutorado, né? E ela está ajudando a avaliar o programa formativo Micélio. Por que Micélio, né? Micélio é um nome de um fungo e que tem muito a ver com a educação, que a gente pensa a educação não como uma árvore, né, onde tem um tronco central e depois se ramifica em folhas, né? A ideia do fungo é que há interlaçamento de conhecimentos entre diversas áreas, né? Então, a ideia, por isso que o nome do programa é Micélio, que a gente acredita que esses saberes da educação têm muito mais a ver com diversas ramificações e pontos estratégicos de conhecimento do que propriamente aquela ideia central de uma árvore, né, um tronco que se ramifica. Bem, e quando a gente vai propor uma intervenção, um programa formativo, a gente tem que pensar que precisa ter certeza se ele está sendo algo bom ou algo ruim, né? Porque muitas vezes a gente tem uma ótima intenção, mas não produz resultado e gasta dinheiro, e gasta recursos e tempo das pessoas. Então a gente precisa cada vez mais fazer educação baseada em evidências, né? A gente tem discutido muito ultimamente a importância da ciência, né? A importância de a gente fazer as nossas ações diárias, as políticas públicas, né, as intervenções amplas socialmente com base em pesquisa. Então, existe um longo caminho para você dizer, olha, esse programa é um programa bom, é um programa que vale a pena investir recursos públicos para isso. Uma das etapas é a avaliação da necessidade. Realmente importante, né? As pessoas precisam disso. Segunda etapa é a avaliação da teoria. Tem uma teoria de base que justifica a gente começar um programa por esse caminho, ao invés de outro, né? A outra é a avaliação de processo. O que eu planejei para ser feito, está conseguindo ser feito com os recursos que tem, com a realidade, ou é só bonito no planejamento? Na parte da execução, a gente não consegue executar. A outra parte é a avaliação da eficácia. A gente atingiu as metas, os objetivos que a gente queria. A outra é a avaliação da eficiência. Os meios pelos quais a gente queria atingir aquelas metas produziram resultado, foram importantes, né? A terceira, efetividade, em comparação, né, com outras estratégias, a gente conseguiria atingir a gente atingiu melhor, né? A gente conseguiu realmente mudar a vida das pessoas, melhorar, ou houve resultado, mas foi um resultado muito pequenininho para mudar realmente a vida das pessoas. E a terceira e a outra etapa seria disseminação.
Esse programa, ele funciona bem, mas só para aquelas pessoas de Curitiba. Ele não funciona para o Nordeste, ele não funciona para o Norte. Então, não tem como disseminar esse programa, certo? Então, essas são algumas das etapas. É claro que aqui eu fui bem didática, né? A gente tem uma disciplina no, na, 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 no programa de pós-graduação que é só sobre discutir cada uma dessas etapas, estratégias, para se realizar cada uma dessas etapas, né? Então, é uma disciplina com uma carga horária de mais de 30 horas. Então, para vocês entenderem que eu fui muito didática, certo? Então, um pouco pensando na avaliação da necessidade do programa Micélio, né? Então, alguns dados do censo, da Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar, mostraram para a gente que 22% dos indivíduos entre 15 e 17 anos não estão matriculados no ensino médio e deveriam estar. Então, que ensino médio é esse que a gente está ofertando? 23% disse que faltou às aulas nos últimos 30 dias sem autorização dos pais. Então, o que que eles estão fazendo, né? Que não querem ir para aula. Dos alunos de 3 a 17 anos, 7% não tiveram colegas que trataram bem ou ajudaram nos 30 dias anteriores à pesquisa, né? 40% dos alunos de 3 a 17 anos se sentiu humilhado por colegas nos últimos 30 dias. E 15% dos alunos de 13 a 17 anos foi agredido fisicamente por colegas nos últimos 30 dias. Ou seja, a necessidade está posta, né? Já tem bastante dados de pesquisas nacionais que nos mostram que a gente precisa tentar melhorar o ensino médio, a qualidade do ensino ofertado, a qualidade das relações interpessoais que acontecem no ensino médio. Em termos de teoria, tem vários autores que falam sobre a importância de um clima escolar positivo. Aqui, de modo bem sucinto, a gente elencou alguns aspectos centrais para se chegar nesse clima escolar positivo. Um é uma estratégia de ensino participativo, onde o aluno goste de aprender, goste de fazer as atividades. Outro, acolhimento em saúde mental. Se esse aluno já tem um princípio de depressão, de transtorno ansioso, ele vai se sentir acolhido lá. Um ambiente seguro, livre de violência, seja bullying ou a violência por parte do docente, né, ou de outros funcionários da escola. Trabalhar com a convivência ética, né, que os alunos entendam sobre valores, entendam, mais do que entendam, que eles vivam valores como honestidade, justiça, né, e assim vai. Competências socioemocionais, que eles tenham a prática, tenham vivências para eles desenvolverem competências como empatia, pedir desculpa, assertividade, né? Existem várias competências aí. Tudo isso seria, digamos, a teoria que embasa o programa formativo Micélio. Como que a gente estruturou esse programa? Gratuito, online e de acordo com o que vem se mostrado efetivo em termos de evidências científicas. Nós vamos assistir um vídeo de 3 minutinhos para vocês entenderem um pouco mais sobre o programa.
Pessoal, eu acho que houve um problema ali com o som, porque o vídeo é um vídeo com som. Então, eu acho que eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui minha tela com vocês. Não sei se o problema é no compartilhamento de tela, né? Às vezes pode ser isso. É, não tá dando certo. Vamos fazer o seguinte, eu vou deixar para vocês no chat o link bem certinho e depois que acabar a palestra vocês assistem, certo? E eu resumo aqui para vocês. Bem, então a formação Mycelium ela envolve cinco cursos, né? E foi esses cinco cursos ele foi pensado especialmente para docentes do ensino médio e docentes do ensino superior, certo? Os cursos, você pode escolher fazer os cinco cursos numa sequência, ou quatro cursos, ou três cursos. A cada vez que você vai fazendo um curso, você vai ganhando o certificado daquele curso. O ideal é que faça os cinco, mas eu só me interessei por um curso. Tudo bem, só faz um. E o tempo é você que decide se você vai querer fazer bem rápido, se você querer fazer devagar, desde que você se inscreva entre fevereiro a julho e termine tudo, todas as atividades até outubro, você vai ganhar o certificado, certo? Todos os cursos eles têm tradução por Libras, que foi uma preocupação que a gente teve. A gente sempre tentou representar as diversas minorias nos materiais do curso. Que mais? É uma plataforma bem fácil de você usar mesmo com celular, uma vez que nem todos os professores têm laptop, né? Então, ficaria mais fácil. E o certificado é pela UFPR. Quais são os temas dos cursos, né? Então, no vídeo estava explicando bem os títulos certinho, assim. Então, eu vou trazer os temas, mas os títulos mesmo, eu não sei de cor. Um deles é violência em ambientes educacionais e bullying. O outro é acolhimento em saúde mental, pensando principalmente em como o professor pode acolher aquele aluno que tem depressão, ansiedade. O outro é metodologias ativas de ensino. Um outro é convivência ética. Então, como que a gente faz para promover uma convivência ética baseada em valores morais? E também nós temos o curso sobre competências socioemocionais, né? Então, são esses cinco cursos. Todos os cursos eles têm videoaulas, vídeos de animação, tirinhas, atividades reflexivas e capítulos num e-book interativo, no qual você vai clicando, vai abrindo telas, tem diversos recursos, diferente de um livro tradicional de PDF. Nós não queríamos isso, né? Então, a gente tentou fazer um e-book interativo, ficou bem interessante. Esse é o link de inscrição, quem quiser, por favor, quem quiser divulgar nas suas escolas. Como está a situação hoje, né, em termos de avaliação de processo, né? Nós temos 743 inscritos, a maioria mulheres, 78%, que tá muito relacionado com o próprio perfil do magistério, né, que é mais feminino.
38 anos de idade média dos professores, né? Então, também nos chama a atenção que já é um professor que já tem algum tempo de carreira, não é iniciante. E nós já temos professores de todos os estados brasileiros, o que é uma grande alegria, porque quando a gente desenvolve uma formação, a gente sempre fica com aquele medinho, né? Então, assim, será que vai ter público? Será que a gente vai conseguir coletar os dados da pesquisa? Como é que vai ser? Mas está sendo essa parte da avaliação de processo nos mostra que a gente realmente fez um curso baseado na necessidade do professor e no tempo que o professor tem, que é um tempo que é difícil, que essa metodologia mais assíncrona em online atende ao dia a dia do professor. E quem, né, a maioria dos professores, 51% do Paraná, 20% de São Paulo e do Rio Grande do Sul, 4%. São esses os estados que têm maior quantidade de pessoas inscritas. E nos espantou, porque toda a divulgação foi pensando, nesse primeiro momento, em professor de ensino médio, né? Mas várias pessoas começaram a nos pedir, mas eu posso fazer também? Eu posso fazer também? E daí a gente falou, olha, tudo bem, mas toda a linguagem, os materiais, eles foram pensados para professores de ensino médio e ensino superior, mas se você quiser participar, tudo bem. Então, a gente tem muitos que são coordenadores pedagógicos, diretores, psicólogos escolares, né? Então, outros professores, para além do professor do ensino médio, docentes do ensino fundamental, alunos de pós-graduação e até mesmo professor de educação infantil. O que nos mostra que essas temáticas, elas precisam ser trabalhadas em todos os níveis de ensino. Avaliação de satisfação. Então, a gente depois que a gente teve 50 professores que já terminaram, né? E 59, na verdade. E daí a gente perguntou, de 1 a 4, quanto você gostou em relação ao curso que ele fez, certo? Então, aqui não é de um curso único, mas de um dos 5 cursos. E o que a gente tem aqui? Que, por exemplo, até alterei a minha vida pessoal a partir daquilo que eu aprendi no curso. De 1 a 4, a gente teve uma média de quase 3,5 que disse que alterou a vida pessoal. Também tivemos, por volta de 3,5, que alterou práticas ocupacionais. Ou seja, é um dado muito bom, né? Que o professor ele está avaliando a satisfação dele com o curso. Aqui, com relação à estética do material, foi o que mais pontuou positivamente, né, de 1 a 4 também. Também o capítulo do e-book interativo, também gostaram, em torno de 3,6, digamos assim, de média, né. As atividades avaliativas, teve de todos os quesitos, foi o que teve a menor média. Acho que é porque, em geral, as pessoas não gostam de ser avaliadas, né? Então, eu acho que, não as pessoas, né? Mas, assim, é um processo que nem sempre é prazeroso. Aqui, a gente perguntou o quanto a pessoa se dedicou para as atividades do curso. E a gente nota que os vídeos, assistir aos vídeos, palestra, foi que eles mais se dedicaram, né? Um pouquinho mais que 3,5. E que menos se dedicaram foi ao capítulo do e-book, o que é interessante, porque no anterior a gente viu que eles avaliaram positivamente o capítulo do e-book. Né? Então, apesar deles avaliarem positivamente, é algo que demanda mais esforço, mais dedicação. Aqui algumas falas, né, com perguntas que a gente colocou, perguntas abertas, que eles poderiam responder o que eles quisessem sobre o curso, né? Então, teve um professor que disse, esse curso me trouxe muita reflexão sobre a importância de entender as competências socioemocionais, tanto minhas como as dos outros professores e estudantes. Com o retorno das atividades presenciais, temos nos deparado com vários desafios, e esse curso me apresentou ferramentas para lidar com eles, sendo assim de muito valia para a minha
prática dentro dos espaços escolares. Já esse foi um outro relato. Conteúdos interessantes, é um curso para ser implementado em todos os níveis de ensino, aprendi muito. Aqui eu faço uma ressalva, eu acho que os temas sim, mas a gente precisaria adaptar os materiais, né? Porque uma coisa é a gente propor um material para ensino médio, outra ensino fundamental, infantil. Um terceiro professor, a cada etapa concluída, um novo repensar e agir. Seria importante que todos os profissionais das mais diversas áreas, assim como alunos, tivessem oportunidade e estímulo para fazê-lo. Essa parte dos alunos me pegou, porque eu estou querendo fazer um programa formativo micélio, mas adaptado para o aluno do ensino médio, ensino superior, né? Então, daqui a alguns anos, a gente vai estar aí divulgando, quem sabe, um programa formativo para o aluno com base nos mesmos temas. Aprendi muito, inclusive já estou colocando em prática na sala de aula, né? O que para a gente é muito, muito motivo de muita alegria, porque a gente não quer que a pessoa se torne especialista nos temas, a gente quer que a pessoa consiga aplicar aulas diferentes na sua escola, estratégias diferentes na sua escola, né? Aprendi bastante sobre a saúde mental, a importância de cuidar da minha e prestar atenção nas pessoas que me cercam. Em alguns momentos podem ocorrer pedidos de socorro silenciosos. Então, também nos mostra aqui que a pessoa está se sentindo mais segura para acolher diante de questões de saúde mental. Conteúdos interessantes, é um curso para implementar todos os níveis de ensino. Ah, isso aqui eu já falei. Esse último relato é Aprender para Ensinar, é como enfrentar o bullying no contexto educativo. Foi muito importante para mim. Estou atuando há pouco tempo com adolescentes e diariamente vivencio situações de bullying entre os educandos. Não dá para fingir que nada acontece e relativizar o bullying para segundo plano. Todo o material me fez refletir que precisamos colocar em prática o que aprendemos no curso. Não apenas os conceitos, conversar e divulgar a equipe de docentes as vivências propostas e discutir com os educandos sobre o problema, buscando solucionando e eles seus conflitos. Então, por fim, eu quero terminar com a ideia, né, de que a gente está no primeiro passo, que é a avaliação de processo, ainda tem avaliação de eficácia, de eficiência, disseminação, né? Então, são várias etapas para a gente dizer, olha, esse programa é um programa que vale a pena a gente fazer ele em larga escala, né, disseminar para todo o Brasil. A gente ainda está no comecinho das etapas de avaliação para dizer, ó, programa baseado em evidências, né? Mas é promissor, né? E nesse sentido, eu venho trazer aqui a fala de um poeta cordelista, Braulio Bessa, uma coisa bem nordestina, que eu cheguei a morar no Nordeste por 6 anos, e a Deise é cearense, né? que é orientando aqui, que também está me ajudando na avaliação dessa formação. E por isso que eu trouxe o Braulio Bessa, porque ele é nordestino também, cearense. E ele diz assim, acredite, pense e faça, use sua intuição, transforme sonho em suor, pensamento em ação. Enfrente cada batalha sabendo que a gente falha e que isso é natural. Cair para se levantar, aprender para ensinar que o bem é maior que o mal. Então, é um pouco essa ideia, né, de que a gente, no programa de pós-graduação em educação, a gente tem a obrigação de dar o nosso suor para trazer a pesquisa, para transformar realidades sociais, né? Então, é um pouco essa o nosso sonho, né? E tudo isso que a gente tem feito, né? A gente tem que agradecer a CIPAD, CNPq, Fundação Araucária, o UFPR Convida, né, o Instituto de São Paulo, porque a gente tem professor, né? Professora Juliana, que também ajudou a pensar o programa formativo micélio, ajudou a executar, tem ajudado demais a gente, né? Então, temos que agradecer, porque sempre a gente faz as coisas em parceria, certo?
Se vocês tiverem dúvidas, podem colocar no chat e ao final vamos ver se sobra um tempinho para todos conversarem. Obrigada. E agora eu passo a palavra para o professor Josafá. Boa noite, pessoal. Estamos juntos. Que legal, pessoal. E olha, uma coisa, mandem mensagem, perguntas no chat, que agora eu achei como ver, tá bom? Então, quem está assistindo mesmo, manda um oi aí no chat. Bom, deixa eu. Eu acho que agora eu apresento diretamente, não é isso? Sim. As meninas, inclusive, podem me tirar da telinha para deixar o professor. Ah, perfeito. Desculpe, a gente vai. Eu acho que eu vou compartilhar a tela inteira, que acho que é mais fácil. Um segundo, por favor. Eu acho que é mais fácil eu compartilhar a tela toda. Bom, vocês me avisam se não estiverem me escutando em algum momento. Tudo bem? Ok. Acho que vocês estão me escutando, não é? Pronto. Gente, me digam agora se estão me escutando, porque eu não estou vendo vocês mais. Deixa eu voltar aqui. Estão? Sim? Não? Ah, ótimo. Obrigado. Obrigado, Odemar. Muito obrigado. Estávamos hoje, né, juntos numa reunião bem cedo. Bom, então, vamos lá. Então, até mudei o título assim para deixar mais sucinto, Aprendendo a Conviver. Gente, começar agradecendo, tem tantos para agradecer, mas parte da pesquisa, que os componentes de pesquisa que vou compartilhar com vocês hoje, foram desenvolvidos graças ao apoio das secretarias de educação de Almirante Tamandaré, Araucária, Curitiba, Mandirituba e de Piraquara. Num projeto patrocinado pela Templeton World Charity Foundation, e com colaboradores da Universidade de Nebraska, de Vitória e de Indianápolis, onde a gente tem também vários amigos, colaboradores. Bom, e esse sou eu. Gente, eu amo essa foto, é a foto do sistema da universidade, porque ela me lembra, assim, digamos, como ainda tenho esperança de um dia. Lógico, não vou chegar a ser tão magrinho como eu era, mas não é pelas as componentes físicos, né? Essa é uma foto eu, carequinha, chegando na universidade, cheio de sonhos, querendo aprender. E como é que a gente ajuda alguém a se desenvolver? Porque alguém pode pensar na experiência da educação, do que a educação faz, né? Porque eu vim para a universidade, não estava indo num clube. Pensar somente no componente do desenvolvimento de habilidades cognitivas. Mas nós seres humanos somos um bocado mais. E na verdade eu tive uma outra carreira e ali novinho já tinha decidido que eu não tinha mudado de carreira já. Tinha uma e estava pronto para seguir uma nova trajetória. E nessa trajetória eu tive a oportunidade, então, de interagir e aprender, desenvolver habilidades que me ajudavam a entender melhor conhecimentos técnicos, a fazer pesquisa. Aliás, na verdade, minha aula na verdade, duas disciplinas-chave, mas metodologia de pesquisa, inclusive, foi com a professora Lídia e também tive a oportunidade de ter ela como modelo de alguém que
que levava, né, lá no núcleo de análise do comportamento, tinha um sofazinho, assim, vez ou outra, o lanchinho que ela deixava por lá, tinha os computadores, não tinha computador em casa, e podia ter ali o espaço. Então eu tinha. E tinha também, quando a professora Lídia, ali, e essa foto é em Würzburg, na Alemanha, em 2008, primeiro grande congresso internacional que eu participei, e lá estava, não só servindo como modelo, mas dando a oportunidade de assumir posições de contribuição dentro da sociedade, e me apoiando nessa trajetória. Então, e assim continuou. E agradeço muito à professora Lídia, à universidade, a todo esse contexto que contribuiu para que eu pudesse ter uma vida melhor, uma vida próspera, realizada, uma vida que cada vez eu olho assim, sou muito feliz por ter a trajetória e ter tido as oportunidades, as experiências que tive na minha vida. Mas essas coisas, na verdade, gente, não. Se a gente pensar, né, o que que a gente quer para a educação? Queremos mais financiamento? Sim, mas nós queremos também, se olharmos para a educação nacional, pegando um documento, a Base Nacional Comum Curricular, que traz um novo componente, na verdade, nas suas competências gerais, para ir além dos componentes cognitivos. Porque, como eu disse lá no começo, eu cheguei para a faculdade, eu estava interessado em, sim, entender tecnicamente, mas tinha alguma coisa mais que eu precisava. Porque, de fato, para assumir posições em que contribuímos, de fato, para a sociedade, nós também precisamos desenvolver competências que são sociais, que nos ajudam, então, a nos relacionar melhor com outras pessoas, competências que nos ajudam a lidar melhor conosco mesmo, e também, claro, competências relacionadas à performance, em tarefas, habilidades específicas, digamos, ao desempenho, por exemplo, em matemática, estatística ou algo assim. Mas precisamos, o Richard Lerner, ele propõe que, em relação ao desenvolvimento do caráter, mas aqui eu diria que isso se aplica também a competências socioemocionais de forma mais ampla, mas nós precisamos de mentores e modelos. Como eu falei ali, a professora Lídia, alguém apaixonada pela docência, pelo ensino, pela pesquisa. Gente, desde que é impossível ter aula com a professora Lídia e não ficar apaixonado por pesquisa, porque ela realmente. Então, era modelo não só, digamos, o como fazer, mas quando eu digo um mentor e modelo, é também aquela pessoa que te inspira e te ajuda a entender o sentido daquilo na vida. Oportunidades para desenvolver habilidades. Puxa, como que eu faço pesquisa? Como que eu posso coordenar um grupo, fazer uma dinâmica? Como é que se organiza um programa desses de avaliação, né? E a professora Lídia desenvolvia na época da minha graduação e depois hoje, né, o extremamente bem-sucedido, bem avaliado programa de qualidade de interação familiar e oportunidades para contribuir. Então, em vários contextos, né, na família, no caso das crianças, nós podemos então pensar que se a gente quer promover isso, a gente tem que promover isso na família, na escola, na comunidade. Mas promover em relação também aos problemas que estão ocorrendo. E aqui, só para exemplificar, em 2017, 2018, a gente fez um projeto com 110 escolas aqui do Paraná, e uma das coisas que a gente fez numa avaliação de clima escolar nessas 110 escolas, no geral, metade dessas crianças, só para destacar um dado, diziam que conseguiriam contar com alguém se ela sofresse bullying. Aqui, gente, o foco da fala não é sobre bullying, mas só para dizer, o bullying é um dos problemas que a gente pode enfrentar no mundo. E nota ali na parte de baixo, no meio, verdinho, só 25% tentariam parar. Só 25%, então, levantariam o olho e diriam, puxa, e eu posso fazer a diferença. Mas o que que acontece, gente? E como que a gente pode, né, digamos, estar ali nesse ciclo de violência? Nós podemos, assim como nós vamos nos deparar então com violência ocorrendo aqui, com problemas ali na família, e aí eu tô vendo alguém passando dificuldades para se alimentar, tô vendo alguém com dificuldades de aprender. Como é que a gente lida com
grandes problemas que a nossa sociedade tem. Parte disso, por exemplo, mesmo em relação a problemas como a vitimização entre pares, o bullying, seria ter pessoas que têm, que entendem que o seu papel no mundo é, vai além de conquistar o seu sucesso e bem-estar, mas são pessoas que estão comprometidas com uma sociedade mais justa, que estão tentando entender como é que podem contribuir para esse contexto. Mas, novamente, aquela... E aí aqui a gente pode, então, pensar nessa força de caráter, a responsabilidade social, como algo que poderíamos desejar promover. E, claro, aqui é, as raízes da responsabilidade social vão estar relacionadas, aí aqui voltando naqueles três componentes que o Lerner destaca para a gente, destacar que as crianças, elas estão observando ao redor. Puxa, será que a professora se importa com os outros? Será que ela é generosa? Será que ela é paciente? Será que ela tenta entender as necessidades dos estudantes? Ah, observa os seus pais interagindo. Vai no clube de escoteiros, vai na aula de natação e está observando essas pessoas e aprendendo como que funciona. Mas está tendo também o desenvolvimento, então, de habilidades específicas. Por exemplo, puxa, como é que eu peço ajuda para alguém? Como é que eu posso defender? Como é que eu posso ajudar a resolver um conflito? E achei isso bem interessante, então, voltando na base nacional curricular, essas competências gerais, relacionados então à competência socioemocional, destacando para a gente a necessidade de estruturar esse processo de aprendizado e dessas competências socioemocionais e estruturando de uma forma, numa sequência apropriada ao desenvolvimento. O que eu estou querendo dizer aqui, apropriado ao desenvolvimento, é que a criança, digamos, hoje eu estava até conversando com colegas, que ela possa, digamos, primeiro, ao alcance dos seus braços, sentir que ela está fazendo a diferença no mundo e sentindo que ela pode ser eficaz e sentindo que é importante ela se envolver. E o mundo significa o quê? O mundo significa não só, digamos, ah, eu quero a minha família, mas ela poder entrar numa trajetória que no desenvolvimento, aqui pensando, né, num contexto de virtudes relacionadas à cidadania, que vai desembocar numa pessoa, num cidadão socialmente responsável. Alguém, digamos, e vai passar também, digamos, aqui a gente, né, não está avaliando especificamente isso, mas vai passar também pelo desenvolvimento da consciência crítica. Mas, de certo modo, a gente pensou, então, puxa, como é que a gente pode promover isso na prática? E aí nós começamos o processo de adaptação de um programa, né, o DIGA. Então, eu sei que agora eu dei um salto, né? Estava fazendo, explicando conceitualmente, mas agora você deve estar se perguntando, tá, mas Josafá, como é que isso acontece na prática? Bom, lembra que eu falei lá aquelas 110 escolas? Aquelas 110 escolas tinha escola de EJA, ensino médio, escola de educação infantil, pré-escolas. E foi bem interessante, a gente aprendeu um bocado junto com essas escolas, discutindo os desafios deles e o que, que poderia vir a seguir. E um dos componentes que a gente recebia bastante de demanda era também, como eu disse, algo mais estruturado para poder ser incorporado de uma forma organizada nas atividades escolares. Então, por isso a gente pensou, bom, vamos desenvolver um programa. E aí a gente começou procurando recursos para os anos iniciais do ensino fundamental. E o DIGA, então, tem esse foco na educação infantil, nos anos iniciais do ensino fundamental, ou seja, até o quinto ano. E o que, que significa DIGA? Bom, DIGA é basicamente uma linguagem comum para que crianças, adolescentes, pais, famílias possam lidar com conflitos, desafios no cotidiano. Eu gosto dessa mensagem ativa que eu digo, né? Dialogue, ignore, ganhe distância, ache ajuda. Diante de desafios que você está vivendo no cotidiano, você está dando aqui ferramentas bem práticas para uma criança bem pequena
pode começar a pensar, tenta conversar, tenta escutar com atenção, e aí por trás de cada uma dessas ferramentas, né, a gente tem, na verdade, uma série de recursos. Por exemplo, em relação ao dialogue, a gente, falando, né, de habilidades específicas, a empatia, por exemplo, consciência social, entender também o respeito pela diversidade, então, nas formas até mesmo de comunicação, de compreensão. E o Diga, aqui, essa é uma foto em 2019, a gente tinha acabado de fazer um teste dos recursos, fazendo um festival para crianças, a gente ficou 3 dias lá no campus Rebouças da universidade, testando as dinâmicas, as vivências, as atividades com as crianças. Mas como que o Diga funciona na prática? Bom, se você quer saber, entra segunda-feira, porque tem um problema técnico lá, mas até segunda vai estar resolvido, o nosso site, programadiga.com.br. Mas hoje, deixa eu mostrar aqui, gente, ó, depois eu vou conferir, tá? Você pode entrar hoje, por enquanto, você pode entrar no Instagram, Programa Diga, tá bom? Olha aqui o nosso mascote, né? E lá, ó, você vai ter todos os recursos do Diga, digamos, um mini guia sobre como fazer o programa. Tem o nosso, olha só o Diga, o nosso mascote, mas tem também o, como é que chama? Tem um manualzinho, tem aqui um vídeo que explica como confeccionar, sabe, o nosso, se você quiser, né, fazer na sua escola, as nossas oficinas, enfim. Então hoje, gente, ó, já clica aí, segue, dá um like. Mas basicamente, como que a gente vai fazer o Diga funcionar na escola? Pensando aqui na trajetória típica, né, do Diga. Bom, primeiro, vou deixar aqui nessa tela enquanto eu falo. Primeiro, a gente encoraja as escolas, e aí, nesse momento, com o nosso apoio, a gente faz talvez uma conversa introdutória com a equipe. É importante, a gente sempre se esforça para envolver pessoas da gestão da escola no processo e explicar que é um programa para a escola toda. Aí, toda a escola, a equipe técnica toda da escola, professores, pessoas que trabalham na secretaria, fazem um curso que é online, está lá no site, e tem acesso a uma biblioteca de recursos. E logo depois, na verdade, não só depois, mas todos os anos, tem um evento especial celebrando a convivência na escola. E no dia da escola, as escolas, por exemplo, planos de ensino baseados em literatura infantil juvenil, por exemplo, esse livro Uma Estátua Diferente, tem daí um plano de ensino dando para os professores e professoras as estratégias sobre como incorporar, como ensinar, por exemplo, o respeito pela diversidade, em relação, diversidade etária, na prática, né, em vivências, não só aspectos teóricos, mas também como que essa professora pode levar essas crianças a pensar isso na prática. E nós temos lá também estruturado o que chama do Diga Líder, que agora a gente está expandindo para uma nova versão, que a gente espera ano que vem começar a disseminar, que vai tocar ainda mais, mas hoje já tem lá o Diga Líder, que toca naquele componente onde a gente convida as crianças também do quinto, quarto ano, faz uma série de lições especiais para as crianças aprenderem como podem contribuir para os desafios da sua própria escola. Bom, então, aqui, gente, falei em linhas gerais, né, componentes, digamos, tem formação de professores, recursos para colocar em prática o programa, né, os curriculares, vivências, e tem o suporte nosso por meio de materiais, atualizando constantemente os recursos. Por exemplo, no contexto da pandemia, a gente desenvolveu o Diga em Casa, né, um plano de 20 lições que podem ser impressas e disseminadas para as escolas. E aí aqui, gente, só nesse voltando, que a escola, ao fazer isso, ela vai prevenir problemas, mas ela vai transformando a comunidade onde a gente está inserindo, né? Vai mandando cada uma dessas crianças, cada um desses jovens, adultos,
que vão passando por essa experiência, de certo modo, a aspiração de que nós vamos tendo uma sociedade que é mais conectada, que convive melhor. E, quem sabe, um mundo mais prosocial, em que coisas terríveis como essa guerra, né, esse ataque terrível à Ucrânia, vão virar coisas realmente do passado. Bom, agora falar da parte técnica, gente. Mas como eu sei que é sextou para muitos, a gente vou agora tocar bem rapidinho, tá bom? Então, mas qualquer coisa é só perguntar. Depois, ou melhor ainda, ler os artigos. Ou conversar, né? Passar a tomar um cafezinho. Sala 246, lá no Campus Rebouças. Como eu disse, e aí em 2019 a gente tinha 60 escolas, né, desses 5 municípios, e começamos então a avaliação, fizemos duas coletas de dados, e esse artigo tem ali o QR Code, Crianças Socialmente Responsáveis. O que a gente viu, né, eu consegui demonstrar, notava essas estratégias de educação socioemocional, e começava também, a gente fazia toda uma discussão sobre a importância de alguns aspectos da estrutura disciplinar da escola, da organização, por exemplo, da importância da participação democrática das crianças no estabelecimento das regras, mas também o suporte, a importância, digamos, olha, o Diga tem o Acha Ajuda, mas achar ajuda não é só criança pedir ajuda, você tem que criar um contexto que oferece suporte eficaz para essa criança. E aqui, o legal foi que a responsabilidade social foi realmente o mediador para reduzir a agressão das crianças. Então, escolas que estavam usando estratégias emocionais no cotidiano aumentavam a responsabilidade social das crianças, e isso, por sua vez, reduzia os indicadores de agressão. Mas isso era preliminar. Aí veio a pandemia, né? Que foi, a gente adaptou, aprendeu, né? A gente trabalha com uma perspectiva de avaliação evolutiva, ou seja, o programa está sempre crescendo, mudando, e a gente está sempre aprendendo juntos com as escolas. E o que que a gente descobriu nesse contexto? Ah, pronto. Bom, agora também já contei. Né? Olha só, bom, mas tudo bem, agora já foi o slide. Aumentou, então, a responsabilidade social? É que isso aqui é uma avaliação de... A gente trabalhou daí com escolas também ano passado e coletou dados. Gente, imagine. Gente, olha, eu sei que pós-graduando, sei que tem alguns pós-graduandos, vocês acham que é dureza, mas imagina eu, um ano atrás, aquela onda de não sei qual variante do vírus, e eu mandando questionário, recebendo questionário e scanner para casa dos estudantes e passar álcool aqui. Enfim, ainda assim a gente conseguiu fazer a avaliação na primeira onda, na onda Omicron, a gente teve mais de 3 mil estudantes, assim, e foi puxado, mas valeu a pena. Quando a gente olhou os dados, eu quase caí duro para trás. Vou mostrar para vocês, calma, não se preocupem. Porque olha o que a gente descobriu, que as escolas que tinham começado a implementar o Diga, né, essas escolas tiveram uma redução. Isso aqui, gente, ó, inédito, não tá publicado, tá? Esse aqui que estou mostrando para vocês. Mas, basicamente, as escolas que implementaram o Diga, elas mais cedo, né, que esse grupo dessas linhas declinando, elas reduziram a vitimização entre pares. Eu fiquei assim de queixo caído, gente, porque eu falei, gente, mesmo nesse trabalho remoto deu certo, e quanto maior a fidelidade, ou seja, quanto melhor estavam implementando os recursos, seguindo, na verdade, né, os componentes recomendados das atividades, mais era essa redução. Basicamente, também, o que a gente percebeu, então, é que escolas que... E tinha um componente que isso chamou a nossa atenção. O componente pessoal, assim, escolas que a gente foi e fez uma visita. Gente, não foi muita coisa, não. A gente ia uma vez, sentava com a escola e fazia uma conversa. Não era nenhuma palestra, era sentar e falar da realidade da escola e começar a tentar ajudar a entender como que o programa... É uma reunião
de lançamento, né, de orientação inicial, onde a gente busca mais alinhamento do que dizer, ah, tem que fazer isso, isso, isso. Não, a gente começa a dizer para a escola, olha, vocês precisam fazer algo que faça sentido para a sua escola. É, essa é uma das mensagens principais. E também dizer que é preciso mobilizar a comunidade da dentro da escola. E isso que levou ao aumento na responsabilidade social. E isso levou à diminuição na agressão, na vitimização. Tem outros cenários que a gente está fazendo, mas aqui, gente, esse contexto, fazendo isso sistematicamente para que a criança perceba que ela pode ser um bom cidadão ali na sala de aula, depois ela vai chegar, imagine, vai fazer a transição, por exemplo, para a universidade. Aliás, eu tive essas oportunidades, óbvio, eu não nasci com 19 anos e fui para a federal. Eu tive, ao longo da minha adolescência, por exemplo, muitas oportunidades de voluntariado. Então, como que a gente pode também começar a organizar uma sociedade que favorece oportunidades para que crianças, adolescentes, jovens acreditem que podem transformar o mundo? Porque, não sei se vocês checaram, o nosso mundo não está cheio de problemas. Então, a gente precisa de todo mundo socialmente responsável, acreditando que pode melhorar esse mundo. Todo mundo é um gênio, todo mundo... Mas se você julga um peixe por sua habilidade de subir uma árvore, vai viver a vida toda acreditando que é estúpido. Então, a gente precisa achar formas para alinhar essas potencialidades do indivíduo, do contexto, para colocar numa trajetória de prosperidade. Relações positivas e alinhadas entre o contexto e o indivíduo para que a pessoa prospere. Então, gente, estamos aí, programadica.com.br. Se quiser, conversa mesmo conosco. Isso aí foi agora em março, aliás, em abril, uma oficina, né? A gente agora está fazendo tour por escolas, municípios, entregando Digo, fazendo oficinas, entregando novos materiais e aprendendo com vocês. Se você quiser saber mais, está aí o meu e-mail e o site, como eu disse, é programadiga.com.br. Gente, obrigado mesmo, é um prazer estar com vocês hoje nessa sexta. Maravilha, Josafá. A gente já colocou ali no chat o link do site, do Instagram, para as pessoas acessarem lá e curtirem, acompanharem as atividades. E agora, para encerrar as nossas falas, a professora Lídia. Seja bem-vinda, professora Lídia, novamente. Muito bom. Alegria. Então, vamos lá, gente. Sempre ficar por último é mais complicado, porque todo mundo já falou tão lindo. Mas eu quero hoje, talvez, provocar um pouco vocês. Agradeço o Josafá. Josafá sempre foi esse querido, né? E só lembrando, assim, que quando a gente ensina direitinho, aquele o ensinado, ele vai além do professor. Essa é uma grande característica e é importante para a gente lembrar sempre, né? Esses trabalhos belíssimos apresentados. Eu gostaria de falar um pouco com vocês, talvez uma provocação, ou talvez para a gente discutir um pouco em relação à escola. Como eu trabalho com práticas educativas parentais também, eu queria perguntar para vocês, será que a gente não devia começar um pouco antes isso? Será que nós não deveríamos oferecer essas questões de estilos e práticas parentais, os cursos, as formações, aos pais dos alunos, em especial os pais dos alunos de escolas públicas, porque quem é que tem um nível social um pouquinho melhor, ele vai, ele faz terapia, ele faz cursos, ele compra cursos e livros. E, na verdade, a questão mais complexa que existe é educar um filho. Eu sempre digo assim, que quando fica grávida, a mulher que já, quando fica grávida, ou quando ela decide pela adoção, que também é uma forma de filiação, ela já devia começar a fazer cursos, né, sobre práticas educativas, porque isso realmente leva adiante as outras questões. O que, que é educar uma criança? E isso aparece nas escolas depois. Essas crianças que fazem vitimização, que fazem bullying, será que não vem antes isso? Será que não vem da família?
os estudos mostram que sim, que muitas dessas questões começam na vida familiar. O que é, na verdade, educar uma criança? A gente tem que lembrar que durante muito tempo a gente tinha uma ideia somente estruturalista do desenvolvimento e só maturacional. E isso deixou a educação dos filhos um pouco estagnada. Ou era um comportamento herdado, ou deixa essa criança ao natural, porque quando ela faz um ano, ela tem isso, quando ela faz 2 anos, acontece aquilo, quando faz... não é bem assim. Eu que trabalho com abandono e com adoção, com crianças que vivem em abrigos, por exemplo, a gente sabe que essa questão só estruturalista e maturacional não tem nada a ver. Né? As coisas demoram mais para acontecer ou menos para acontecer. E informações sobre educação de filho existem por aí, né? Mas informação não é suficiente. É preciso mudar comportamentos. Então, não só dar dicas das questões, mas fazer programas vivenciais, como esse que nós ouvimos dos palestrantes anteriores. Para a gente ter novos repertórios, para que essas crianças tenham novos repertórios, precisa investir na prevenção. E investir na prevenção, será que não tem a ver com investir nos pais dessas crianças? Será que nós não podemos oferecer dentro desses programas de escolas também um programa para pais? O que são práticas parentais, na verdade? São conteúdos definidos, né? Comportamentos definidos por conteúdos específicos e por objetivos de socialização. A gente sabe já diferentes pesquisas no mundo todo, diferentes práticas parentais podem ser equivalentes para o mesmo efeito no filho. Por exemplo, uma mãe pode falar para o seu filho: por favor, querido, arrume o seu quarto. Outra mãe pode dar um puxão de orelha violento e dizer: vai arrumar o seu quarto já. Essas duas crianças vão arrumar o quarto, mas o que fica na vida dessas crianças é que a gente precisa refletir. Então, pode chegar ao mesmo objetivo, mas o que transforma essa criança dependendo dos objetivos. Durante muito tempo se falava só de práticas parentais assim: ah, o pai é bonzinho, ou a mãe é autoritário, a mãe é difícil, e só se falava de uma medida. E se passou a entender essa questão e as pesquisas de diferentes pesquisadores do que se passou a chamar de estilo parental. Então, é o que cria um clima emocional para uma criança e como ela vai interpretar a vida e os seus colegas e os seus pais, etc. Então, o que a gente chama de estilo parental inclui práticas parentais, ou seja, o que os pais oferecem para ele, mas também outros aspectos de interação, pais e filhos, com objetivos definidos. Por exemplo, o tom de voz, a linguagem. Vá arrumar o quarto. Querido, vá arrumar o quarto. O descuido, a mudança de humor, tudo isso faz o que se estuda como estilo parental. E antes também, durante muito tempo, se falava família é tudo, toda família é importante. Sim, família é muito importante. Só que família, ela pode ser proteção para essa criança ou pode ser um fator de risco. E a gente precisa minimizar isso. Né? Como fazer? O que é um fator de proteção e um fator de risco? Né? Um fator de proteção são variáveis que modificam e otimizam o comportamento dos indivíduos diante de situações negativas. Podem ser características individuais e ambientais. Comportamento da criança determina o apoio individual
E os pais, eles promovem, eles têm o que a gente chama fatores de proteção para os seus filhos, se eles têm características de monitoria, de fornecer regras claras, afeto, envolvimento, elogios, clima conjugal positivo. O que, que é um fator de risco nas práticas parentais? Um fator de risco são variáveis associadas a uma alta probabilidade de ocorrência de resultados negativos. Pode ser saúde, bem-estar, desempenho social, abrangem características individuais e ambientais. Em relação aos pais, isso significa negligência, punição inconsistente, inadequada, punições corporais, ainda hoje se usa ausência de supervisão parental, hostilidade, agressão familiar. Eu tenho várias e várias pesquisas que mostram essas questões depois na vida dos indivíduos. Uma pesquisa, por exemplo, que nós entrevistamos uma mestranda, entrevistou mães que abandonaram seus filhos, que deram seus filhos. Nós descobrimos, ao entrevistar essas mães, que o que elas tiveram de condição com os seus pais foi terrível, ou seja, elas não foram filhas. Como que elas poderiam criar o seu filho? Elas deixaram nas instituições. E várias outras, enfim, pesquisas. Então, as pesquisas modificaram esse contexto quando se começou a entender duas medidas para se entender o que, que um pai e uma mãe faz. Então, isso é o que se chamou de estilos parentais, que começou lá em 1966, há quase 60 anos, né, com a Baumrein. Depois vieram outros pesquisadores, como Macoby Martin, Lamborn, Patterson, Steinberg, Barber, que entenderam e começaram a discutir que não é assim só ser permissivo ou só ser malvado. Existem duas dimensões que devem estar juntas para formar um estilo parental. Então, esse foi um grande achado para se entender e que hoje nos qualifica a entender e a como mostrar para os pais como eles devem mudar. Então, duas medidas fazem um estilo parental. As medidas são responsividade, que é o quanto o filho percebe os seus pais como amorosos, como responsivos, como envolvidos, o quanto eles usam de reforçadores positivos, comportamentos que têm alta taxa de afeto, desenvolvimento saudável. E a outra medida para formar um estilo parental é a exigência. É o quanto os pais monitoram e supervisionam os seus filhos. Então, o rol de comportamento dos pais, que inclui monitorar, supervisionar, estabelecer regras claras, coerentes e consistentes, definir valores morais adotados pela cultura e pela família e apresentar consequências contingentes. Então, quando a criança chega na escola, ela já recebeu tudo isso dos pais, né? Então, esse estilo parental, na verdade, é um índice, é uma classificação que determina essas diferentes dimensões de responsividade e de exigência. E durante o tempo até ela chegar na escola e entender o que, que são os afetos ou não presentes, ela já teve isso com os seus pais. Então, são duas medidas sempre. O primeiro são quatro estilos parentais. O primeiro estilo parental é chamado estilo autoritário. Então, antigamente se falava, ele é brabo, e ficava isso. Não, nós temos que entender, então, com essas duas medidas, o que, que é um estilo autoritário. Ele é basicamente centrado nos pais. Ele tem
alta exigência, altas regras e baixa responsividade. Então, é aquele pai que, ou mãe que comanda, que tem controle total de regras absolutas. A obediência é uma virtude. O autoritário é aquele que usa de práticas disciplinares punitivas, restringe a autonomia, valoriza o reforçamento negativo. A criança tem que ser passiva e ficar no seu lugar, porque eu já falei. Os como que são, isso que eu estou falando, são diferentes pesquisas no mundo inteiro, né, que fazem e que descobriram essas questões. As pesquisas mostram como que ficam os filhos de pais autoritários. O desempenho escolar é moderado. Eles não têm, geralmente, problemas de comportamento, a não ser quando chega no extremo. Mas eles são crianças que podem ser medrosas, apreensivas, infelizes, humor instável, passivos, hostis às vezes, aborrecidos, pouco amigáveis, baixa habilidade social, baixa autoestima e têm conexão com altos índices de depressão. O autoritário tem um contexto altamente negativo, faz a criança, na verdade, fugir dos pais e ela aprende a mentir, faz errado, longe dos pais. Eu tenho uma doutoranda, uma ex-doutoranda, já é doutora, a Priscila, que nós fizemos uma pesquisa, e inclusive desses que nós chamamos de estilos de liderança de professores. É uma escala que mede esses mesmos estilos, só que em vez de parentais, para professores, que é bem interessante, tem artigos também. Se vocês entrarem lá no researchgate.net, tem todos os nossos artigos aqui, acho que é mais fácil do que postar o link, eu só tenho mais de 100, então é mais complicado. Segundo estilo parental, e que também pode ser um estilo de professor, é o estilo chamado indulgente ou permissivo. É aquele centrado na permissividade, baixa exigência e alta responsividade. Como que são esses pais e também os professores? Na verdade, os pais, a própria criança toma conta das atividades, aceitam o comportamento da criança, não tem controle, não tem muitas regras, querem realizar o desejo dos filhos, né? Assim, usam reforços não contingentes e consequências inconsistentes. Pode, às vezes pode, hoje não, mas pode, já que você pediu, né? Eles querem uma estratégia de paz. Por quê? Porque às vezes não sabem lidar com conflitos. Como que ficam os filhos diante de um estilo ou de aluno? Né? Faça, pode fazer o que quiser. Em questão da escola, o desempenho nos estudos fica muito ruim. Nós já medimos tudo isso também. Essas crianças ficam impulsivas, rebeldes, agressivas, dominantes. Tem baixo índice de depressão, por exemplo, em termos, porque eles são muito mimados, né? Mas menos focados em comportamentos de empatia, mais propensos a comportamentos de raiva, tanto no cenário privado como no público, e isso dificulta a aquisição de habilidades sociais, como o Josafá trabalha ali no DIGA, né? Na autorregulação, como a Ana Karina e a Loriane trabalham. Terceiro estilo parental, e que também pode ser um estilo de professor, é chamado de estilo negligente. Esse não é centrado em nada. Ele tem baixa exigência e baixa responsividade. Como que são esses pais ou esses professores? Sem regras, evitam estar com os filhos, os pais, não se envolvem muito, não participam muito, não mostram muito afeto, mas punem quando chega no limite, porque vai chegar no limite, né? Quando são os pais, os negligentes, sem afeto e sem regras, brigam entre si, né? Se for um casal, dois pais, duas mães,
pela educação, porque não sabem bem o que fazer. É uma probabilidade de apresentarem tanto problemas, essas crianças, problemas internalizantes, como depressão, ansiedade, quanto apresentar problemas externalizantes, que seria agressividade, baixas notas, habilidades sociais seriamente comprometidas. Como que são os filhos desses pais? Pior desempenho nos estudos, sempre que a gente mediu essas questões de vamos ver as práticas parentais e como que é o desempenho, o pior desempenho nos estudos era de filhos de pais negligentes, são os filhos que avaliam os pais, viu? Essa é interessante nesses estilos, porque quando a gente responde sobre a gente mesmo, se você é um bom pai ou mãe, às vezes a gente é sincero, às vezes não sabe bem o que, que está fazendo. Agora, são sempre os filhos que avaliam os pais e os alunos que avaliam os professores. Então, os filhos de pais negligentes têm desenvolvimento atrasado, podem ter problemas afetivos e comportamentais, têm maior estresse, pessimismo, maior índice de depressão, menor habilidades sociais, inclusive futuro comportamento antissocial. Nós sabemos que a ausência de afeto e as suas consequências aqui para os filhos, agora vou falar dos filhos, porque nós queremos, eu acho que deveria existir esse acompanhamento, essa oportunidade dos pais nas escolas aprenderem um pouco sobre os seus estilos. Essa falta de confiança, ela é terrível para a criança, nós sabemos disso. E o quarto estilo parental, que é o correto, é chamado de estilo autoritativo ou participativo. Tem alta responsividade e alta exigência. Então, equilíbrio entre exigência e responsividade. Eles são pais e ou professores que têm regras claras, incentivam o diálogo, mas por que, que eu não posso fazer isso? O pai autoritário diz, cale a boca e vá para lá. O permissivo pode, querido. O negligente nem sabe o que está acontecendo, está lá assistindo a televisão. O participativo vai sentar e conversar e explicar sobre o que pode e o que não pode. Incentiva o diálogo. Exercem firme controle, mas reconhecem o interesse dos filhos. Participam intensivamente, usam muito reforço positivo e pouco reforço negativo. Mostram afeto e raramente são hostis. Mostram orgulho. Os filhos podem confirmar a lógica dos motivos por trás das demandas que os pais fazem. E eles podem optar, eu vou seguir as regras ou eu não vou seguir e lidar com as consequências. Então, é interessante porque o filho tem maior variabilidade comportamental, né? E ele pode escolher o que ele faz em determinada situação. Claro que não são todas, para crianças pequenas você coloca regras e as regras não é assim, quer escovar os dentes ou não, não, escovar os dentes é uma regra da casa. Como que são os filhos de pais autoritativos e podemos dizer de professores, né? Autoestima elevada, são confiantes, têm competência social elevada, rendimento escolar bom, são curiosos, são mais otimistas, amigáveis, habilidosos em enfrentar adversidades e têm menor depressão, menor estresse, menor probabilidade de uso de drogas e menor probabilidade de comportamento antissocial. O que é mostrar os limites? É um repertório comportamental e regras. Os limites, na verdade, é uma arte de negociar a diferença, e essa está na habilidade dos pais em determinar as regras, mas
ter empatia acerca dos sentimentos dos filhos sobre aquela experiência. Orientação emocional. Antes não era assim. Cala a boca, por quê? Porque eu estou mandando. Engula esse choro. As escolas também tinham esses modelos, porque eu estou mandando, porque eu sou antiga, tive uma professora que eu comentei não sei o que numa vez lá, e ela me deu uma punição que eu tinha que trazer, traduzido um artigo de 20 páginas do inglês para o dia seguinte. Isso foi uma punição. Passei a madrugada, eu e o namorado da época fazendo. Complicado, né? Hoje as coisas mudam, mas quando... Como que vocês imaginam que se distribuem os estilos parentais na população? Diversas e diversas pesquisas nossas e do mundo inteiro. Isso é um tema muito grande de pesquisa. Então, de modo geral, nós temos cerca de 35% de pais participativos, nós temos 35% de pais negligentes. Então, são os dois mais que mais aparecem. 15% de pais permissivos e 15% de pais autoritários. Então, se a gente pensar bem, veja, nós temos a maioria absoluta de pais com estilos inadequados, com estilos que trazem problemas. E nós sabemos que é possível prevenir algumas questões. Eu dou não sei quantas palestras, não sei para quantas pessoas, e que às vezes os pais me respondem, e me respondem assim, quando eu apresento os estilos ou as práticas parentais, nossa, mas eu, meus pais faziam assim comigo, e agora eu repito. Nós sabemos que os estilos parentais, nós precisamos prevenir, eles têm um profundo efeito no cérebro dos filhos, e é uma das maiores influências em seu bem-estar futuro. E o amor dos pais e pelos pais é um fator fundamental para esse desenvolvimento saudável. Quanto duram esses estilos parentais? As pesquisas mostram que por muito tempo, no decorrer da vida. Né? E isso leva a entender esse modelo parental, e entender o comportamento moral, mostram que o estilo parental não muda rapidamente no decorrer dos anos, então nós temos que aprender mais cedo, nós muda desse controle materno. Eu tenho, o professor Josafá citou um programa de qualidade na interação familiar, que é um programa vivencial, e nós transformamos esse programa, uma aluna de doutorado, hoje já é doutora, Thaís Nazar, num programa de qualidade na interação escolar para professores. E os resultados foram muito interessantes. Tudo aquilo certinho, com grupo controle, com isso, com aquilo, que mostram como é importante também. Nós temos várias outras pesquisas, eu acho que eu já ultrapassei meu tempo, faz tempo, né? Inclusive de mestrandos e doutorandos, em que a gente pesquisa diversas condições onde os filhos, onde os alunos falaram dos professores, por exemplo, uma pesquisa da Rosina Forteschi, que é bem interessante, né? E que nós vemos atitudes bastante, nós vimos atitudes muito, muito difíceis e tenebrosas dos professores, inclusive punição física, os alunos relataram sobre os seus professores. Então, nós precisamos entender, e o quanto nós medimos também, ela mediu também o quanto que os pais sabiam sobre isso, e sabiam muito menos do que os filhos relatavam. Então, os professores castigam com tarefas, deixam sem recreio, expõem dificuldades para o resto da turma, né? Grita, então, tempo,
Isso em escolas públicas e particulares. Então, nós precisamos sim lidar com os alunos, nós precisamos lidar com os professores, com esses trabalhos belíssimos já apresentados, mas eu gostaria de deixar aqui talvez uma leve questão. Será que a gente, pelo menos em escolas públicas, porque as particulares têm isso, ofereça condições dos pais refletirem sobre as suas práticas, dos pais aprenderem um pouco mais sobre práticas educativas e estilos parentais e o que elas podem causar nos seus filhos? Eu acredito que sim, porque senão a criança, às vezes, como mostram pesquisas, chega lá na escola já com condições complexas de relacionamento, sem habilidades sociais, sem regulação socioemocional. Então, eu acho que a gente pode fazer também isso. Eu me aposento esse ano, eu já sou aposentada há 10 anos, mas esse ano eu encerro minhas orientações, mas eu adoraria poder continuar, né, fazendo essas questões para pais, para professores e para alunos. Para finalizar, eu deixo uma frase da Cora Coralina. Ela diz: eu não sei se a vida é curta ou longa demais para nós, mas eu sei que nada do que vivemos tem sentido se não tocarmos o coração das pessoas. Obrigada. Com certeza, Lídia, tocando os nossos corações com a sua fala maravilhosa. Muito bom encerrar ali ouvindo, que aula fantástica. Bom compartilhar esse momento com o professor Josafá, com a Ana Karina, né? Com certeza, esse teu provocamento, né? Essa provocação de será que a gente não tem que voltar e formar os nossos pais? Né, nós que trabalhamos com a formação dos professores, a gente sabe, né, as pesquisas mostram que se não tiver uma formação que é conjunta, que atua com essas famílias, as chances daquilo que a gente desenvolve na escola, né, talvez não darem tão certo, são maiores. Às vezes a gente chama os pais na escola e fala: olha, precisa fazer, né? Seu filho está fazendo tal coisa, tem tal comportamento. Ele fica desesperado, mas eu não sei de outra forma, né? Eu preciso, então, a todas as suas pesquisas, isso que você nos traz, mostra sim que a gente precisa, muitos pais, mães, cuidadores precisam sim aprender outras formas de educar os seus filhos e filhas para que na escola o trabalho que a gente desenvolve lá também seja complementar. Eu acho que essa é a grande questão. Eu vou, então, trazer, gente, o pessoal compartilhando aqui no chat, não sei se vocês puderam acompanhar, mas falas de agradecimento, gratidão, excelentes falas, né? A Patrícia colocou gratidão por esse momento, a Carla, que ótimo poder conhecer todas essas pesquisas importantes e todo o alcance que tem para as escolas e para as famílias. Parabéns a todos os professores. O Lídio, professora Lídia, precisamos pensar em uma escola para a família, pais e filhos, né? Essa é uma questão. Se sim, como pensar essa escola diante dos desafios das nossas configurações familiares? Não sei se a Lídia quer Posso comentar, fazer? nós temos outros comentários agradecendo, né, falando positivamente das nossas diferentes falas, né, mas vamos aproveitar talvez esses minutinhos restantes para falar sobre essas dúvidas que o pessoal colocou aqui, como essa do Lídio. Acho que temos que fazer outro encontro, né, nós quatro, porque todos os trabalhos são belíssimos e mostram exatamente isso. Na verdade, nós somos um grande conjunto, né? Família, escola tem que estar juntos, sim. E pais e filhos, eles têm que se entender lá no começo. Essas mudanças são muito recentes.
como eu digo, até hoje os pais ainda a gente ouve nas palestras e tudo, até hoje, mas no meu tempo eu apanhei e não morri, e estou aqui. E mesmo assim, nas escolas, às vezes isso acontece com professores. Ser professor, eu acho, é uma tarefa dificílima, né? Que em especial de crianças. Mas quem sabe se a gente também chamar esses pais e fazer entender algumas questões básicas de como lidar com seus filhos. A gente viu isso nesses nossos programas de pais, que eu já fiz para mais de 1.500 pessoas, são programas vivenciais, que eles passam a entender e passam a se enxergar um pouco melhor e refletir, inclusive, sobre o seu próprio passado. Aí eu falo demais, chega. Ótimo, Lídia. Nós temos mais duas perguntas aqui, uma para mim e para a Ana, e outra para o professor Josafá, né? Então, já que a gente começou por mim e pela Ana, vamos seguir pela ordem contrária, né? Bom, a Cristina já colocou a pergunta no chat, então eu ia fazer o contrário, tudo bem. Então, a Cristina coloca aqui, sobre as ações do Xará, né, quais são os próximos passos para as investigações científicas? Bom, das pesquisas que eu apresentei para vocês, a gente pretende dar continuidade, nós coletamos os dados antes da pandemia, agora gostaríamos de coletar dados novamente, pós-pandemia, porque nós sabemos que há muitos impactos, né? Então, tanto coletar dados na UFPR quanto no Instituto Federal, nós temos inclusive um termo de cooperação técnica, né, Josafá? Com o Instituto, eles têm o Observatório da Convivência, eu via a Jaqueline aqui presente, guerreira, né, que a Célia também presente do Instituto, que nos ajudaram nessa batalha, de levantamento dos dados, depois de fazer as devolutivas, inclusive, para a comunidade. Então, a gente tem o interesse de continuar investigando isso na perspectiva dos estudantes, mas a gente sabe que é importante não saber só o que os estudantes pensam, né? Porque quando a gente pensa em clima, né, em clima escolar, clima universitário, é importante ouvir os outros membros também. Né? Inclusive os professores, técnicos, quando nós íamos até as salas de aula coletar esses dados, eles nos diziam, mas Loriane, eu também quero falar sobre isso daqui, porque essas coisas também acontecem comigo, como é que vocês vão aplicar uma pesquisa para que eu também possa falar como eu percebo se esse ambiente é acolhedor à diversidade, como é que eu me sinto nesse ambiente, não é? As situações de violência que eu vivencio. Então nós estamos programando essa é uma nova coleta com os estudantes e quem sabe até com os estudantes da pós-graduação, né? Esse é o nosso desejo, a gente vai tentar sistematizar para que a gente tenha a perspectiva dos diferentes membros, não só dos docentes, né? Dos demais servidores, porque técnicos, enfim, e dos estudantes da pós-graduação. Esse é o nosso desejo. Haja perna, né? Vamos em frente. E a Ana também tem inúmeras coisas a compartilhar. Então, a ideia é a gente verificar se houve mudanças de conhecimentos e de atitude dos professores, porque a gente está avaliando, o que eu mostrei para vocês hoje é avaliação de satisfação, mas às vezes a gente é satisfeito com algo que funciona pouco, né? Então, são duas características distintas. Então, a nossa busca é por ver se a formação como ela está proposta hoje muda realmente as atitudes dos professores em sala de aula, muda conhecimento, e também começo a pensar num programa de formação que envolva, que ele seja complementar ao dos professores, né? Então, enquanto o professor está fazendo o curso online, ele pode incentivar que seus alunos façam uma estratégia que a gente ainda não sabe muito bem se vai ser de estilo curso, porque talvez não seja atrativo para os alunos do ensino médio, mas que ele participe de alguma intervenção também online, com os estudantes. E o porquê do online? Porque a gente começou no online por causa da questão da pandemia e descobriu que é um modelo que se adapta bem ao dia a dia corrido do professor, né? Então, a gente está
considerando em se aprofundar nesse tipo de estratégia também. Né? Mas tem muita coisa aí para querer fazer, para fazer, né? Mas isso é o que eu estou pensando mais ultimamente. Legal. E agora, para encerrar, uma última questão, que eu acho que é para o professor Josafá, né? A Araceli, a Zinelli e a Célia colocam: quero saber mais sobre mais desses diálogos com a escola. Olha, gente, bom, quase aqui, né, terminando. Querida professora Anaíta, também do PPG, professora do PPGE. Sobre o diálogo com a escola, eu acho que todos nós, de alguma forma, estamos conversando. E acho que aqui, uma das coisas que talvez a gente precise estudar mais sistematicamente. E quando eu digo não só estudar, mas trabalhar melhor, é como a gente alinha os programas, recursos, por exemplo. É claro que um programa de qualidade de interação familiar é essencial, mas também precisamos de formação dos professores, mas também precisamos de um ambiente da escola que seja bem organizado, justo, que ofereça apoio, mas também, então, digamos, como promover esse alinhamento. Entre programas que atendem necessidades, demandas do contexto educacional. Aqui, por exemplo, nossos programas realmente se focam realmente em aspectos sociais, emocionais, entendendo também que eles vão incidir sobre o desenvolvimento cognitivo. E aí do diálogo com a escola, né, professora? Aí acho que é respeito, na verdade. É entender, essa semana mesmo, numa reunião com uma secretaria de educação, dizendo: olha, gente, não tenho, e de verdade, gente, eu trabalho um bocado, mas eu sei o tamanho do meu braço. Eu não sou secretário de educação, e entendo que Curitiba, nossa região metropolitana, tem dezenas de milhares de estudantes. Será que um laboratório? Porque às vezes a gente tem a ideia de que as nossas atividades vão resolver o mundo. Então, na verdade, o que nós que estamos aqui produzindo pesquisa, tentando entender, a gente está tentando entender modelos sobre como funciona. E na medida, por exemplo, que a professora Lídia, ao longo de uma carreira, vai repetindo a mensagem, eduque com carinho, e assim, assim, assado, mesmo aqueles, né, ali diretamente, ela pode ter ensinado ali milhares de pessoas. Mas indiretamente essas pessoas ensinaram várias outras. Então, aqui acho que o nosso diálogo ocorre na medida em que a gente dissemina, produz pesquisa de qualidade, mas também quando a gente desce do salto alto da Torre de Marfim. Salto alto eu não uso, mas da Torre de Marfim, às vezes tem gente que sobe, não é? E a tentação aparece. E a gente fica feliz de ir para a escola. Escutar e aprender juntos, mas entendendo as nossas funções, né? Que a nossa função também é pensar sobre como nossa sociedade pode resolver os nossos grandes desafios, como ter famílias acolhedoras, escolas seguras. Perfeito, eu acho que com isso a gente pode encerrar. Nós não temos mais perguntas no nosso chat, mas comentários que aí depois a Ana, a Lídia e o Josafá podem ler com carinho e atenção. Agradecer a todas as mensagens positivas, as pessoas que participaram, que deixaram suas questões, que ficaram aqui no sextou, né, gente? 9 horas da noite, aguentando firme, dando aquele apoio moral para a gente. Então, fica o convite, esse programa de sextas na pós, conversas com professores, vai continuar, né? Nós temos até o final do ano aí várias atividades com outros pesquisadores e pesquisadoras de outras linhas do nosso programa de pós-graduação em educação. Então, ó, como o Josafá ali, ó, com o cafezinho, né? Prepare lá o cafezinho, o chazinho, ou o vinho, né? Quem já está podendo tomar o seu O vinhozinho, sua cervejinha. docinho, o docinho. O Gente, eu docinho e faltei venha a bater um papinho cafeína. com a gente. Um abraço. Que Um bom estar com abraço, a gente. Ana, Lorena e Lídia.
Para si e todos vocês. Até logo. Adorei o coraçãozinho. Tchau, gente.